todo mundo bêbado. Aí, cara! Aí, agora vamos jogar isso aí. Não, calma aí, mano. Vai explodir? Não vai explodir. Quer mais um copo, Beto? Eu pego, Beto. Calma aí. Você tá, ó, cuidado pra não vir na sua mão, hein? Não tem na mão nenhuma, cara. Não. Aí, vai. Aí, cara. Bota aqui nesse galho. Tem que jogar aqui do lado de cá, ó. Vamos olhar nesse aqui. Jogar esse pedaço aí, esse pedaço aí. Então tá, vamos pegar nesse cake naquele ali pra ver se botar. É, senão ia... Não tem doido. É. Aí desse galho, olha esse galho, olha esse galho. Isso, vai. Não foi, ó. Ai, esses caras estão tudo doidos. Joga nesse galho não, nessa porra lá. Maluco, tá bom, gente. Não, é Tem que pegar esse galhão ali, ó. Vou torrar a criatura ali. Ih! Caraca! Isso que instalou lá no mato. Escutou? Porque senão ia dar um... Porra foi essa? Ia desmontar... Já foi a gasolina, agora joga. Tem mais gasolina lá. Vem cá, batata. Vai botar batata pra assar? Não, tem que esperar virar carvão. Não, isso aí tem Vamos que... botar a batata pra assar. batatinha ali embaixo. Do lado. Ah, então tá. Ali, É. na Ali onde entrave, tem. Arruma no um pãozinho entrave. pra